O Vale Cultura está completando dois anos. O benefício já é pago a 420 mil trabalhadores em todo o país. Neste período, já foram investidos 177 milhões de reais na compra de livros, revistas, CDs, ingressos para cinema e espetáculos. A escriturária Marinal Oliveira sempre gostou de ler e de ir ao cinema e passou a fazer essas atividades com maior frequência depois que o banco em que trabalha aderiu ao programa Vale Cultura. Eu acho bastante válido, acho bastante legal e as empresas que têm esse benefício proporcionam uma qualidade de vida também para os empregados, que é uma maneira de você descontrair um pouco, né? Um dos grandes benefícios do Vale Cultura é ampliar o acesso do público a eventos culturais. O vale também estimula a economia do setor de serviços. Desde que começou a aceitar o cartão, esse cinema teve um aumento de 30% no número de espectadores. O movimento aumenta porque aí você nas empresas divulgam né, os estabelecimentos que fazem parte do programa. Para ter acesso ao Vale Cultura, o trabalhador deve possuir vínculo empregatício formal com uma empresa que tenha aderido ao programa. Trabalhadores que ganham até cinco salários mínimos pagam no máximo 5 reais e recebem 50 reais a cada mês para gastar exclusivamente com serviços serviços e bens culturais. O crédito é cumulativo e não tem prazo de validade. E o que é interessante é, se a empresa der um aumento de 50 reais para os funcionários, tem um custo para ela de aproximadamente R$ reais. Como o vale cultura não incide em encargo social, o custo disso é no máximo R$ 50,00 efetivamente. Se ela for tributada no lucro real, ela pode descontar até 1% do seu imposto de renda, então ela pode ter quase um benefício. Importante para qualificar a sua relação com o trabalhador, qualificar o próprio trabalhador que vai estar consumindo cultura e tendo um universo simbólico mais complexo, mais diversificado, a gente acredita que isso é importante. A expectativa do Ministério da Cultura é de que até 2020 cerca de 3 milhões de trabalhadores sejam atendidos pelo programa.